aqui é o Gugu Oliveira e hoje eu quero falar sobre o impacto do Ed Van Halen na guitarra, no rock, no heavy metal. Mas antes de eu começar, já não esquece de deixar esse seu like, se inscrever no canal, que tem sempre conteúdo da hora, toda semana aqui. Beleza? Bom, antes de começar a falar do Ed Van Halen, preciso falar um pouquinho do Hendrix, que o Hendrix foi a outra pessoa que teve uma inovação, um impacto tão grande no rock, no metal, no mainstream, assim. Só que as inovações do Hendrix, assim, elas foram similares em alguns sentidos e bem diferentes em outras. Porque, por exemplo, o Hendrix, ele não era um virtuoso. O que que o Hendrix fez que é muito sensacional? Primeiro foi o peso que ele trouxe. Os timbres, a distorção pesada, o pedal de fuzz que ele usava. Tinha relatos de que, assim, quando eles iam fazer as gigs, eles deixavam os amplificadores ligados em um gerador só para esquentar as válvulas, para saturar mais ainda, para ele conseguir mais distorção. E outra coisa, na época a galera usava 011, 012, 013, o Hendrix usava 08 e chegava até a usar corda de banjo para poder fazer os bends com facilidade e tudo mais. Então ele tinha um som muito agressivo, tanto você vê pelas músicas. São músicas bem agressivas, Foxy Lady, Spanish Castle Magic, nossa, me enrolei aqui nas palavras, Voodoo Child, com timbres bem legais e assim, frases de blues, só que tocado de uma forma mais agressiva, rápida, com um vibrato mais legal, mais violento. Tipo. E outra coisa extremamente importante, além do fraseado, da agressividade, eu tô fazendo um resumão, tá, do Hendrix, dá pra fazer um vídeo completo sobre ele. Só que é só um background para poder falar de Ed Van Halen. A outra contribuição gigantesca do Hendrix foi o fato dele misturar a harmonia e a melodia e tipo, solar. Por exemplo, pega Hey Joe, ele vai lá. Tipo. All Along the Watchtower. Ele mistura os dois, tipo, se você vê as Gibsons antigas, até as Gibsons atuais, né, as Les Pauls e tudo mais, você vê que até nos captadores tem o rhythm ou lead, ou você tocar base ou tocar solo, e o Hendrix quebrou essas barreiras, assim, tem um monte de coisa que o Hendrix fez. E o Ed Van Halen, ele foi parecido nas questões de timbre, porque, por exemplo, ele conseguiu um timbre muito mais pesado do que tinha na época. O Ed Van Halen fazia as mesmas coisas de saturar as válvulas no máximo, ele deixava os amplificadores tão altos que ele tinha que apontar os falantes para longe da plateia para não explodir o tímpano deles. Outra coisa, ele usava um voltímetro, isso que eu, no caso do que eu vi no vídeo do Henrique Beato, que ele mudava a voltagem que o amplificador recebia para mudar o timbre. Você vê que sensacional isso. E, mais importante, a contribuição aqui na minha parede, tirando essa aqui que eu tô com a cabeça em cima, a Super Stratos. Que ele foi a primeira pessoa mainstream a pegar, assim, ah, tem a Stratocaster, eu gosto da tocabilidade dela, eu gosto da ponte trêmula e tudo mais. Só que tem um timbre muito leve, ele pegou, ele colocou um captador de Gibson, marretou a guitarra, e aí formou a Super Strato. Que aí tinha o timbre, tinha a agressividade do timbre do humbucker, só que a tocabilidade e o trêmulo da Stratocaster. Assim, o Ed Van Halen literalmente criou uma técnica nova, que foi o tapping. Só que tem outra técnica também que surgiu por causa dele, que é o. O uso da alavanca, os dive bombs. Pra quem não sabe, na época não tinha Floyd Rose, em 78. E uma coisa que ele fazia para segurar a afinação melhor, ele cada volta que ele dava na hora de colocar a corda, porque a guitarra dele é uma Stratocaster. Se você vê até o Van Halen 2, a ponte era igual a essa aqui. Quando ele colocava a corda, ele ia apertando, ele girava a corda junto para ter menos torção para segurar a afinação melhor. Eu vou depois mostrar nessa guitarra aqui, tanto que eu até peguei uma alavanquinha para ela. A galera nem pensava em fazer as coisas, essas coisas, porque a afinação não segurava, simplesmente não segurava. Só que o Ed Van Halen conseguia fazer segurar. E aí, por causa dele, foi lá o senhor Floyd Rose e eles começaram a
fazer coisas para fazer uma ponte trêmula, que no caso é essa com trava dupla, que tem uma trava aqui, que foi de Rose, e uma trava aqui, que você afina por aqui. Tanto que a corda não passa por trás. Ela é presa aqui e aqui, trava dupla, que faz com que você possa fazer isso aqui, ó. A corda solta, parecendo uma barra. E voltar e ficar com a afinação perfeita. E um detalhe muito importante, essa ponte aqui que a gente tem é uma ponte flutuante. O que significa isso? Ela sobe e ela desce. O Ed Van Halen não tinha uma ponte flutuante. Se você for ver, ele tinha até o Drop D, que é um negocinho que você puxa aqui que muda a afinação da corda, mas aqui não tinha espaço para a ponte subir. Quem fez esse negócio da ponte flutuante foi Steve Vai, que teve a ideia de martelar aqui, mas a ponte não era flutuante, você só podia ir para baixo. E se você olhar para as guitarras dele, ele sempre teve a ponte que não era flutuante. Era Floyd Rose, mas nunca foi flutuante, ele nunca ia para cima. Inclusive eu fiz uma aula sobre como fazer dive bomb, que eu explico isso, você nunca puxa para cima. E eu vou demonstrar isso para vocês agora, nessa Stratocaster aqui. Bom, por que que eu peguei essa Strato aqui? Sim, se você não viu minha aula sobre como fazer dive bomb, dá uma olhada que eu explico tudo certinho. E você vai ver aqui, aqui não tem como eu puxar pra cima, ó. Não vai. Porque não tem espaço pra onde ir. E outra coisa, quando você faz alavancadas muito agressivas, eu vou fazer umas aqui, vou fazer uns dive bombs aqui. Sim, você consegue fazer dive bomb com um trêmulo normal. Só que olha o que vai acontecer. Beleza, você vê que a afinação não segura. Lógico que eu não fiz nenhum setup nessa guitarra pra fazer, o Ed Van Halen teve que fazer um sufoco muito grande. Mas a galera nem pensava em fazer isso, porque você só de fazer uma coisinha um pouco mais forte, a guitarra já... Você vê que eu tenho que fazer um esforço muito grande pra conseguir, tipo, um mínimo. Fora também os pedais que eles usavam, os phasers, os flangers, todas as coisas que tinham uma dinâmica bem diferente, ele usava muito reverb, tinha um timbre bem molhado. E na época era um timbre, a galera tinha um timbre muito seco. Se você pegar o hard rock dos anos 70, pegar os Led Zeppelin, Thin Lizzy, Black Sabbath, timbre super seco. Se eu vi o Van Halen 1, por exemplo, parece que ele tá tocando numa sala, não numa sala, né, numa casa vazia. E tanto reverb que tem, tem muita ambiência na guitarra, o que é ótimo, sensacional. Tanto que assim, ele pavimentou, em questão de timbre, o caminho para os anos 80 e os anos 90, em questão de peso. Tanto que, né, um dos amplificadores mais famosos até hoje é o 5150, que foi feito pela PIV, pelo Ed Van Halen, que foi também o primeiro amplificador de alto ganho, de altíssimo ganho, que era disponível para as massas. Na época tinha o Soldano, só que o Soldano, nos anos 80, ele custava $3.500. $3.500 hoje é muito dinheiro. Nos anos 80 era uma quantidade absurda de dinheiro. E aí chegou Ed Van Halen e lançou 5150 no final dos, isso no final dos anos 80, tá? Começo dos anos 90, lançou 5150 e a galera podia ter um timbre ultra distorcido e saturado com muito ganho de uma forma muito acessível, por menos de $700 até. Então, isso foi um grande boom. Você vê até hoje bandas atuais usando 5150, e o 5150 ele nunca vai cair em desuso, porque é um timbre incrível e fenomenal. Só que antes de eu falar na parte de solo, eu quero também falar na parte de base, porque as bases do Ed Van Halen são muito sensacionais. Uma coisa também não tão característica na época, pensa nos riffs assim, Black Sabbath, Led Zeppelin, Deep Purple, dando alguns exemplos das bandas mainstream, mas Thin Lizzy, Free,
bandas assim, essas bandas tinham, o power chord era fundamental e muito forte. Duas coisas muito interessantes na base do Ed Van Halen e nos riffs dele. Uma é o swing. Tem muitas músicas, como por exemplo I'm the One, Hot for Teacher, que tem um ritmo muito swingado. Tem um monte de parte atonal aqui, pegar I'm the One, como eu falei. Então tem muito groove no que ele toca, ajudado por, obviamente, pelo Alex Van Halen, irmão dele. Mas tocando junto tinha muito groove, não era uma coisa tão seca. E a outra coisa, que o Ed Van Halen, os riffs eram no modo maior. Muitos riffs eram no modo maior, por exemplo, Running With The Devil. Pegar a Panamá. Unchained. Ele usava acordes bem abertos e assim conseguia um timbre bem bacana, tipo Dancing the Night Away. Ele usava os acordes no modo maior. Só que aí na hora de solar, por exemplo, o caso mais simples assim de você perceber é em Jump. A música inteira em Dó maior. Aí o Sol muda pra Si bemol menor. Inclusive eu fiz um top 10 solos do Ed Van Halen, não esquece de conferir na descrição ou aqui em algum lugar, que eu provavelmente vou deixar. E, cara, isso diferenciou ele bastante, dele fazer essas músicas com os riffs do Van Halen terem todo esse swing, esses acordes abertos, e dá pra perceber bastante essa influência nos anos 80, por exemplo, pega a banda Ratch, riff de Lay It Down. O Round and Round, da mesma banda que o Ryder Martin fez. Riffs inspirados no modo maior. O próprio Malmsteen fez isso, o Jake Lee, nossa, riffs que tem essa sonoridade grande e não fica só no power chord. Agora, no que todo mundo realmente quer ouvir, que é a parte de solo. E, nossa senhora, o tanto de coisa que o Ed Van Halen fez, porque assim, o que que os guitarristas tocavam mais na época? Os guitarristas de rock, especificamente. Pentatônica. O Ed Van Halen ainda tocava pentatônica, só que muito rápido, né, obviamente, ele usava muitas coisas que tinha uma sonoridade, uma logística estranha. Por exemplo, no começo de Eruption, a frase... O On I Am The One, ele faz uma frase similar. No próprio solo que eu fiz no começo, que se você não identificou, foi o solo que ele fez em 1986, que é Life Without a Net. Ele começa... Tudo isso aqui é atonal, ele pega um shape, vai simétrico... Esse outro shape aqui também tem Eruption, mas você vê em diversos improvisos dele. Aqui é de lá de minuto. Só que ele coloca um Dó sustenido aqui. E aí dá essa sonoridade bem atonal, bem interessante. Então uma coisa que ele pegou
usar muito, muito essa questão de três notas por corda, que, não, que a galera não tava usando tanto assim, fazer grandes padrões. Por exemplo, essas frases como essa. Que dá essa sonoridade insanamente rápida de sextina. O Ed Van Halen chegou e apresentou tudo assim. As pessoas se assustaram, né? As pentatônicas bem rápidas. Muito sensacional. E uma coisa também muito importante de prestar atenção, antes de eu falar da próxima questão, que é o tapping. O Ed Van Halen, ele é pianista também. Era, infelizmente, né? Era pianista e tecladista. Isso influenciou bastante nele na parte do tapping, para ele poder fazer os arpejos que ele queria na velocidade que ele queria. Porque fazer os arpejos no piano é bem fácil, porque as notas estão próximas. Agora na guitarra... é bem difícil. Aí você ou faz com sweep, né, arpejos pequenos... não, ou às vezes nem precisa de sweep. Mas enfim, não soa da mesma forma. Mas aí ele resolveu usar o tapping para fazer, para poder alcançar essas notas que ele não alcançava. Surgiu a grande famosa Eruption, né, que tem essa frase do... essa frase na sucessão. Os guitarristas da época falam que assim, na primeira vez que eles ouviram foi um choque. Muita gente nem sabia que era uma guitarra, nem percebeu que era uma guitarra de tão distante que soava. Porque assim, imagina essa situação. Você tá lá em 1978 de boa, acostumado a ouvir... essas coisas de boas, tudo baseado no blues, aí do nada chega um cara aí. E com esse fraseado super rápido, bem estranho assim, meu, foi uma grande revolução, tanto que o parâmetro pra saber se era guitarrista bom na época era quando você conseguia tocar Eruption. Hoje tem vídeo de criança de 8 anos tocando, mas na época era hiper revolucionário. E essa questão do tapping, uma outra frase muito legal que ele fazia, que era essa até que eu fiz. Quando ele faz um bend. Isso lembra os cantores de Yodel. Você não sabe o que eu não vou nem tentar reproduzir, mas é quando a voz fica fazendo esses saltos bem grandes. Depois procura cantores de yodel. O Steven Tyler faz umas coisas parecidas. Isso dava essa impressão desses cantores de yodel da parte lá europeia, de onde a família Van Halen é. Então, a combinação dele ser pianista, o pai era musicista também, era músico, tocava clarinete, essas coisas. Ele teve muitas influências, não só do rock e do metal, mas, e aí ele passou tudo pra guitarra e acabou surgindo essa sonoridade bem diferente que a gente ouve. Que são essas frases de três notas por corda, essas frases atonais que vem do fusion, do jazz, que pegou com o pai dele, os arpejos. Tudo isso contribuiu. E mais uma técnica também é o tremolo picking, dele fazer por muito tempo. Por exemplo, na Eruption. Ou no solo de Beat It.
isso de essa técnica de tremolo picking, assim, usava-se antigamente quando não tinha um amplificador para poder dar sustain para guitarra, para violão e tal. Aí o Ed Van Halen chegou e fez isso com muita distorção, aí ficou com essa sonoridade também diferenciada. Sim, é um vídeo comprido porque, tipo, meu, não dá pra falar pro Ed Van Halen de todas as contribuições dele com um vídeo curtinho. Toda essa frase, esse fraseado bem rápido, cheio de sextinas, usando não só a pentatônica, tipo, usando muito cromatismo. Todas essas técnicas, esse fraseado e timbre, fez ele parecer um alienígena. E é difícil, tipo, você acreditar que ele não é alienígena, né? Porque, tipo, todas essas novas. Ele e o Hendrix, assim, tipo, parece que eles surgiram do nada com essas informações e jogaram, assim. Porque outra coisa, aí vocês podem falar assim, putz, mas tinha gente que tocava rápido e virtuoso, mais ou menos nessa época. Até tinha. Na a galera do filme, tipo John McLaughlin, que tinha uma palhetada bem rápida, bem assim do jazz, só que nada pro mainstream e a própria construção da guitarra. Então, para você que não entendia a influência, o peso do Ed Van Halen, espero que esse vídeo tenha ajudado a esclarecer um pouco. É lógico que eu não falei tudo sobre ele, sobre a história de vida, que ainda tem muita coisa para falar, mas é só para você conseguir entender um pouquinho mais sobre o porquê que ele foi tão grande pro rock, pra guitarra, pro metal, pra tudo. Se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar um comentário do que você achou desse vídeo, se você quer que eu mostre mais coisas do Ed Van Halen, se você quer que eu fale de outro guitarrista. Eu queria fazer esse formato historinha, contando, porque esse é o assunto do meu TCC, inclusive, o Ed Van Halen. Caso você queira fazer aula comigo, não esquece de conferir aqui na descrição meu curso Arte da Guitarra. Me seguir no Instagram, nas outras redes sociais. Compartilhe esse vídeo se você gostou. E é isso, não esquece de deixar esse seu like, que todas essas coisas ajudam bastante ao canal crescer. Beleza? Então por hoje é isso aí. Falou e até a próxima.